Sejam bem-vindos. Os comentadores de serviço para hoje são Pedro Sousa e Luís Freitas Lobo. Olá, Luís. Olá, Pedro. Deixa-me também desejar as boas-vindas a todos os espectadores. É um prazer estar aqui. Duas formações diferentes no historial e estatuto. Para uma, só a vitória interessa. Enquanto para a outra, não perder já é um grande feito. E agora uma pequena antevisão por parte do Luís Freitas Lobo. E eu aposto aqui num grande jogo, Pedro. Porque são duas equipas que sabem defender e atacar com grande qualidade. Início do jogo. Está um grande ambiente. Esperemos que o jogo corresponda. Começa a partida. Schweinsteiger. Jerome Boateng. Lam. Jerome Boateng. Schweinsteiger. Luís Gustavo. Shaqiri. Recupera a bola. Foi providencial com aquele corte. Witzel. Ui, ui, um corte com muita classe. Recebe na zona proibida. E foi para o remate. Ao lado. A execução não foi a melhor, mas o remate foi cheio de intenção. Van Buiten. Jerome Boateng. Luís Gustavo. Shaqiri. Mostrou quem mandava ali. Hulk. O passe que podia isolar o jogador não deu em nada e a bola foi afastada para diante. Já está dentro da área. Vladimir Bystrov. Witzel. Já temos quase meia hora de jogo. Magistral. Mula. Grande oportunidade para o contra-ataque. Recebe na zona proibida. Muito bem defendido na grande área. Tudo igual e já só faltam 5 minutos para o intervalo. Vladimir Bystrov. Archerin. Timoshuk. Vai marcar. O árbitro assinala canto.
precisam de um gol a todo custo. É o apito para o fim da primeira parte. Pela forma como as duas equipas se exibiram, calculo que os treinadores tenham muito a dizer no balneário. Um jogo sem imaginação. Duas equipas muito fechadas, sem encontrar o espaço, sem marcar golos. Eu penso que até a bola acaba a primeira parte muito triste. O 0-0 persiste no marcador após os primeiros 45 minutos. O árbitro mete o apito à boca e sopra para a segunda parte. Tivemos uma primeira metade sem golos, mas com muito esforço e garra. Agora entrou na área. Witzel. Luís Gustavo. Van Buiten. Lam. Ribéry. Está na área de penalti. É claramente um autogolo. Sim, é verdade, mas por vezes estas jogadas acontecem. Witzel. Lombard. Crichito. Witzel. Tudo isto é o resultado do passe a isolar o jogador. Sobe para o cabeceamento. Empurra para a rede. Já está. Olhem para aquilo, foi só chegar ali na cara do golo, respirar fundo e meter a bola na rede. O público começa a ficar impaciente. Não está nada satisfeito com a falta de empenho da equipa. Schweinsteiger. Lam. Ribéry.
vai marcar. Quem está no meio para receber esta bola? Entrou na área. Já está! O golo! O defesa bem tentou perfilar, mas parecia que não havia ali ninguém por perto. Viu onde estava o guarda-redes, escolheu o sítio e rematou a contar. Foi um excelente remate de Pereira, tecnicamente perfeito. Ninguém deu por mal emprego o seu tempo ao vir este estádio em vez de ter assistido ao jogo pela televisão. Witzel. Timoshuk. Quase meia hora de jogo na segunda parte. Hipótese para o contra-ataque. Mas que corte na hora H! Ribéry. Recebe na faixa. Entrada negligente numa zona perigosa. É penalti de certeza. E o árbitro concorda. O jogador nem sequer tocou na bola. O guarda-redes procura desconcentrar o jogador. Conseguirá? Será que pode? Defender esta bola. Nadinho ao lado. Eu penso que ele não resistiu à pressão. E agora parece abalado pelo falhanço. Opta por atrasar ao guarda-redes. Anico. Dani. Cinco minutos. Falha um desarme e comete falta. O que será que podem fazer daqui? Vai mandar uma bomba! Lam. A placa assinala 3 minutos de compensação. Recebe na zona proibida. É o apito final. Os jogadores deram tudo e tiveram um desempenho simplesmente magnífico. Foram recompensados pela forma como lutaram e saem daqui com uma grande vitória. Nova vitória no segundo jogo da fase de grupos e agora estão em excelente posição para passarem à fase seguinte. Foi um excelente jogo, muito bem disputado. Mas aquele golo acabou por marcar a diferença. Nada mais a dizer acerca do jogo desta noite. São as despedidas da minha parte, Pedro Sousa, e o meu agradecimento a Luís Freitas Lobo, junto a mim.